Fala galera, boas-vindas a mais uma gameplay do Cubão tradicional aqui no canal. Vamos que vamos. Antes de começar, agradecer a galera da Mive Cards pelo apoio. Mive Cards é uma plataforma para pessoas colecionadoras de card game. Se você quiser conferir o trabalho, fica no link que está aí na descrição do nosso vídeo, que ajuda muito a gente. Claro, deixar aquele follow, comentário, um joinha também. Tá fortalecendo o nosso canal e nos siga também na Twitch, twitch.tv/amigocheiras e no Twitter, twitter.com/amigocheiras. E vamos lá, só esperando fechar essa mesa. Pronto, estou pronto. Estou pronto. Ah, deixa eu pagar os. Nossa, pagar os haters, né? Falar ainda nada. Ah, Parishion. Pô, tem um tutor demoníaco aqui. Será que eu quero pegar o tutor? Vamos pegar o tutor e jogar de deck preto, né? Pá! É uma nova aliada. Acabei de jogar de Boros. Ó, tipo altinho. Espírito Clarim tem um filtro. Nossa. Hoje é dia de maldade. Agora eu queria ter pego carta branca é Magda, né? A Magda é legal com o Biker também, né? Faz tesouro e pá. Eu quero Blood Artist, na real. Blood Artist também faz aquilo que nada mais faz, né? Cactus é meio. Quando vai draftar no prêmio, no Quick, você pensa diferente de fazer os picks. Eu não jogo Quick, meu Renato. Mas sim, você tem que pensar diferente. Que o Quick, não adianta você tentar ler a mesa. Você tem que saber o que os bots não pegam e exploitar. Tipo, o Quick de core, você tem que forçar a Hag de Sacrifice sempre, por exemplo. Tentar essa carta. Isso aqui parece bem bom com o Valk, né? Você faz Valk no early, tipo, dá um disruption, troca e depois volta. Ah, Natalo, obrigado pelo follow. Boas-vindas. Imagine Strike com essa parada aqui. Tem o esqueleto que é mó legal com a prestezinha, né? Mas, pô, eu não tenho a prestezinha, tem esse problema, né? Birge. Além de BW ali também, que eu acho que era uma consideração. Ê, Plumb. Ó, o do Dard. Do Dard tá lá no topo no placar de Seventeen Lands. De cubo.
E aí, galera? Seria esse o deck de Experimental Frenzy? Se eu nunca gostei dessa carta no cubo. Acho que seja, não. Essa remoção aqui pega qualquer coisa, um castelão. O castelão é quente também. Isso aqui é muito bom. Marito liga pai aqui, é interessante o comando. Tem o Shatter School Smash, né? Que é perfeição. Mas o Push é eficiente demais, velho. Mas se eu tiver de Rakdos, eu vou ter as paradas pra. Tipo, Magda com Push, olha que coisa escrota, né? Você faz o tesouro e já tira um drop de 4. Porque o próprio tesouro liga o Revolt. Gostei, gostei, gostei. Temos uma direção aqui. Ceifador na roleta. Agora é vir aquela priestezinha ali, P2, P1. E vambora. Eu preciso pegar aquelas dual também, que eu passei tudo, né? Se alguma delas roletar, já me ajuda. Eu acho que eu passei umas duas dual Rakdos. Gostaria de desfrutar deste mana fixing. Aí, garoto, isso que eu tô falando. É disso que eu tô falando. Dualzinha. Você tá onde vai explodir, porque você tem que ter muita dual pra usar esse talentoso aqui fora do mono black, né? Tipo, um saco, você vai querer botar o talentoso, muita dual. Só que é legal no Zorzov com ele mod e escambau. Voltar além de Resolve, que eu acho interessante também. Cara, não tá muito nesse espaço de deck preto, se pá. Isso aqui vem aqui do lado, né? Ó, Blood Artist também voltou. Isso aqui é razoável, sabe? Então. É um terreno, né? Não tem caô. Nossa, Scar voltou, bicho. Esqueleto, acho que eu prefiro esqueleto que esse chamado aqui. Isso aqui até faz alguma coisa, tipo, você der no Biker, por exemplo, mas. Como você decide qual carta é melhor no cubo? Tipo, normal de edição, tem uns ideias para os cards que no cubo, parece que tudo é bom, como você decide. Ô, Daniel, em linhas gerais, você tem que pegar as cartas baratas. Por quê? Porque carta cara, bomba, não falta, sabe? Você sempre vai achar alguma, então pega as cartas baratas. São as maiores prioridades. São cartas baratas, eficientes e terrenos, sabe? Bom no cubo, tudo é bom. Mas você tem que meio priorizar as cartas baratas, porque aí carta cara você pega o que vier, sabe? Então as maiores prioridades são tipo drop de 2, cartinha de uma mana jogável, essas remoção eficiente, tipo Push, Lightning Strike, sabe? É meio que esse é o parâmetro. Tem algumas cartas. Ou então uma carta que é o centro de um deck inteiro, sabe? Tipo Reclamation. Ou tipo Approach. Ou tipo As Cholera. Uma carta muito forte que dá pra você montar o seu deck ao redor, saca? Ou tipo Pacto, sei lá. Porque cartas insubstituíveis, no caso, é o que eu quero dizer com essa segunda categoria, né? Cartas fazem efeitos tão únicos que você precisa delas para montar decks. Aqui eu acho que eu pego esse Garruk, roleto o Claim. E tem o negócio da roleta também, tipo, prever o que vai roletar no cubo é muito bom, é muito importante, saca? Nossa, olha esse Scarab aí, ó. Olha esse cara, God. Eu acho que eu tô muito longe dele, infelizmente. Se pegar o Dreadwander, bicho de um mana que bate 2, quente. Muita essa remoção aqui. Será que o Errante roleta? Tem um Elixir também.
sei se existe presta nesse deck. Não sei se isso aqui presta nenhum deck, mas eu já usei num BW, ficou bom. Olha só, vou pegar o errante, eu preciso muito dos bichos baratos. Se eu quero jogar de Priest. Se uma hora eu vier uma Priest, né? Nossa, Mecha Godzilla. Mas tão cartas flexíveis, sabe, o Daniel? Tipo, o Mechagodzilla geralmente vai jogar em qualquer deck, assim como o Feiobopass, ele vai jogar em qualquer deck. Feiobopass eu já acho que é top 10 cartas do cubo, sabe? Agora que eu não tenho certeza se eu preciso da passagem ou se eu preciso do Mechagodzilla. Eu acho que o mais safe é pegar passagem, que o Mechagodzilla é mó bom. É, as maiores. É, remoção depende do seu plano também, na real. Remoção quer dizer remoção eficiente. Você não vai pegar remoção ruim só porque é remoção, sabe? Tipo, Demon Bolt não é uma prioridade muito grande. Agora, Lightning Bolt é, sabe? Vai o raio. Tipo aqui, ó, que eu falei de carta única, por exemplo. Sphinx Revelation liga um deck que. Um deck com Revelation é muito diferente de um deck sem, sabe? Quando você tem esse draw X. É tipo essas. Essas cartas que são únicas são uma prioridade também, muito grande. Mas é, bomba genérica, tipo. Bomba genérica não importa, sabe? E assim, você vai fazer um deck ramp, por exemplo. É mais importante você ter os ramps do que os payoffs, porque aí payoff você pode socar qualquer coisa, saca? Em linhas gerais é isso. Manda o. Acho que exclamação cubo, Daniel. Aí, mano, lê esse artigo aí que eu escrevi pra Cards Helm. Esse artigo eu tava falando do cubo passado, né? Mas muita coisa se aplica ainda, porque não mudou tanto assim. Tem a Sheldred, quentíssima, mas também tem a remoção premium. Judite. Dá uma lida no artigo aí, que meio que essas coisas que eu falei tá meio que tudo lá. Caralho, tem tipo três intervenções aqui. Esses deuses de Tero são muito interventores mesmo. E a contramágica roletou, credo, velho. No respect. Quero bom tudo aqui, não importa muito. Pô, Daniel, imagina, meu querido, é nóis, ó. Qualquer dúvida, tamo aí pra ajudar, velho. Não sei se tem algum match que eu trago isso. Talvez sim. Só que era mó quente em M21, mas o formato era muito diferente. Eu não acho isso aqui seja minimamente viável aqui. Cadê minhas dual, caralho? Cadê minhas duais? Olha, tem essa cornetona aqui. Ah, tá se voltar legal. Tipo, já montei o deck aqui, ó. 22 players. Ai, ai, ai. Mas tem umas coisas que não são o ideal, né? Bomar não é muito ideal. Cadê a Pristezinha? Mas é bom, não nesse deck, isso eu quero tudo. O mano mono red brilha demais. Nossa, raio ou Thoughtseize? Isso é um pique interessante. Thoughtseize. Dadas as. Emoções que eu já tenho, eu pego o Thoughtseize e passo o raio. Interessante. Sartre Tutor é muito da hora. Sartre é muito louca, né, velho? Não, o arquivo é muito bom. O arquivo ficou muito louco. As artes japonesas também, as variantes japonesas. Nossa, umas peças de arte, velho. Sensacional mesmo. E trazer reprint também, né? Tipo a porra do pacto lá, o bagulho nunca tinha sido reprintado desde a Odisseia, que foi lançado em 2001, sabe? Primeiro reprint em 20 anos da carta, velho. Isso é importantíssimo fazer também, né?
Nenhuma dessas aqui me. Se eu tivesse pego a Sheldred lá, aquela hora, talvez. Tipo, Chandra, sei lá se eu quero também. Um Planeswalker nesse deck aqui. Eu acho que vou pegar Lagoas. Bem baixo, né? Esse caldeirão aqui, né? Vou pegar Lagoas aqui, um pântano que cicla, né? Nossa, arena. A arena tá cara desse deck. Fala, Galileu, tudo jóia? Arena Feiticiana. Bora. Nossa, no respect. Bom, tem o fugitivo da cripta e o cavaleiro. Como é que eu tô de zumbi aqui? Tenho três zumbis. Olha. Zumbi chacal, zumbi tritão. Tem o zumbi cavaleiro. Ah, mas o Ebon Legion sola, né? Só que meio que sola também. Mas eu não sei, eu nunca fiquei muito impressionado com esse Crypt Breaker. Acho que pegar o Ebon Legion. Esse Mecano Titã tá meio fora de lugar aqui. Shade, da hora. Gonti, da hora. Surveyor, posso tirar também. Tem que tirar algumas coisas aqui. Esqueleto sem a Priest é bem fraco. Pode sair. Aqui no momento eu tô jogando com 16 lands e tô contente. Base de mana tá meio foda, né? Posso meio que só splashar o vermelho também. Tipo, tirar o Soulscar, tirar a Magda. E a Bird não fica tão legal também. Splashar Strike, Commander, Judith, tipo isso. E ver o que a gente pega aqui no final. Eu até traria o Mecano Titã de volta. Eu quero o Mecano Titã anyway. Splasho Tibalt também. O Mange? Oi, na real, não tem nada de escape. Ah, não, eu tenho o Strider. Não, não peguei o Strider aquela hora. Boi. Boi é vermelho, né? Ainda tem um mundo que a gente joga de mono black aqui. Só splasha as coisas, mas splasharia o comando. Talvez o Strike também. Que eu acho que eu pego essa lente suave. Splash Strike, não. Vamos ver onde a gente chega. Falta a roleta ainda. Do boost. Ah, tem o Bomar também. É, mas pra eu ter que usar vermelho sim. Grimmerchan. Caralho, hein? Se eu tivesse nessa onda antes, pegava o Grimmer. O que que eu peguei nesse booster no pack 1? Pego o Grimmerchan e voltado pego coisa, né? Nada de Priestzinha, que tristeza.
Fever, não quero usar. Nossa, o Reclamation voltou. Sem respeito. Galera não respeita at all. Nem sei se o tutor é tão bom aqui. Deve ser, né? Pior das hipóteses, pega uma land. Ô, louco, esse dragão, velho. Tá, vamos jogar de Rakdos mesmo, com base de mana meio bosta. E é nóis. Nossa. Nossa! Isso aqui não, meu irmão. Oito, nove, dez, onze, doze fontes pretas. Vou fazer isso aqui. Deixa eu olhar minha tabelinha aqui de Karsten. Se alguém quiser ver a tabela, escreve a exclamação mana. Doze fontes pretas garante que eu tenho 92% de chance de castar isso aqui no turno 3. É isso que eu quero mesmo. Então aqui eu tô com 7 fonte vermelha. Josimar, de boa noite. Então 7 fontes vermelhas. 7 fontes vermelhas, eu já tô castando esse dragão aqui suave no turno 4. Legal. Aí esse comando eu vou querer castar depois disso, né? Então, tipo, tá suave também. Só a Judite tá meio. 14 criaturas. A Judite tá meio fora aqui do lugar. O boi é meio complicado. Se eu considerar o boi como um drop de 6, por exemplo. Só com um drop de 7 ele fica aceitável com 7 pontos. Fazer o boi de turno 5 não vai rolar muito, não. Quais são as últimas cartas aqui? Fazer isso aqui dá mais uma consistência. Aumenta a consistência do meu deck. Botar Magda um sexto do tempo, eu não tô fazendo. Posso botar esse Strike também pra finalizar a casa. Própria Judite, na real, né? Não preciso fazer o turno 3. Será que é isso? Será que é isso, deck? Isso aqui fazendo a 2. Essas lands de Amonkhet aqui que são mó sinistra. Cadê a montanha? Mó louca também. Muito louca, lente.
Partiu. Pô, e esse emote aí, qual que é a fita? Tem uns emotes que é exclusivo pra Beats, é tipo isso? Mó da hora esse do unicórnio. Jogo primeiro? Beleza. Boa sorte aí, Orvini, vai que vai. Esse emote só comunista, pode ver. Ai, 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 ai. O que eu pego aqui no tutor? Eu tô fazendo no turno 4. Fala tutor no turno 2, né? Não sabe exatamente o que você quer. Mas o melhor drop de 4 é o Gonti. Esse pai é o papo, né? Eu posso guardar pra fazer depois da bruxa, mas é meio perda de tempo. Tenho aqui um reanimate com o Gonti. Vamos pegar o Gonti. Gonti nunca dá ruim. Pegar o dragão também, o dragão com os tokens da bruxa é mó quente, né? Contra um Abzan, Azban. Tá vendo legal o construído? Legal é uma palavra mó forte, né? Quando você tá falando de construído. Safe Pro Tour, né, Orville? É, Yorion rola, o Sutar Ultimato, não mudou nada. Aí tem. Ah, isso aqui é inútil. Eu posso pegar o coração para acelerar o Tibalteira, né? Melhor que selar aqui. Aqui eu que tô pra frente nesse jogo. Ah, melhor de um? Nossa, eu não sei, meu anjo. Mas o standard não mudou muito, assim. Ah, não sei, sem jogar de desde Kaldheim. Não, mudou sim. Melhor de um, realmente não tenho ideia, Orville. Então, sei lá. Melhor de três, o que rolou aí no Pro Tour esses dias foi tipo. Sultai, tem um Jeskai Mutate de combo, que é uma coisa maluca lá. Aí tem. Tá falando de Zet Dragons. Essas coisas aí. Maninha vermelha. Vai lá. Pô, louco, hein? Pô, louco, meu. Pô, louco. Acho que vou ter que dar um feed aqui, né? Infelizmente, nosso amigo Tibalt, impostor cósmico, não tira encantamentos. Então vamos dar um. Ô, louco, bicho, que é isso? E não tira Planeswalker também. Cai, atira ele. Será que eu deixo o Approach resolver? Pro já resolver só no próximo turno, né? Eu já vou ter feito Valk, eu acho que sim. Vou tirar a Kaia. Vou dar um feed aqui. Não posso comprar uma carta aqui, mas eu tomo 3 de dano. Eu acho que totalmente justo. É que não mudou. Mudou sutilmente o metagame do melhor de 3, né, Orville? Melhor de um realmente não sei, imagino que não mude muito mesmo, não. Que tipo. Vai ser mono red, né, velho?
No melhor de um. Monohead é a melhor coisa que você faz, né? Bato 2. Beg. It won't help. Vai te baltão. Tua fusão, e aí? Ai, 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 ai. O homem de múltiplas contas. Gigante do pé de feijão, beleza. Ah, mano, mas é divertido, cara. Vou te sugerir. Booster Draft. Cube Draft. Jump Start. Sabe? Você tá ligado, né? Melhor de um, eu acho que é foda, velho. Até se você quiser jogar com groselhão, acho que melhor de três vai ser mais fácil, sabe? Porque você vai encontrar deck mais diferente, mano. Melhor de um é muito otimizado pra... contra isso, né? Aqui a gente ganha com Knight e as fodas. Vamos bater com as peças primeiro. Ah. Não, tô ligado, mas então, tipo, é isso que eu quero dizer, mano. Ah, joga Jump Start, mano. Start é muito maneiro. Quantos mana eu tenho? 8. Poderia até fazer, tipo, Ebon Legion no Priest e Merchant. Merchant tá dando 3. É, eu posso fazer Ebon Legion. Ah, o oponente não tem nada. Caiu igual um tijolo. Tome 4. O que a gente enfrentou aqui? Uma Pile Abyssand Wake, tá? Esse deck nem pressiona a gente. Quero uma Command. Acho que não preciso, não. Só hoje aquele Fide lá que você tem tudo? O All Access lá. É, que histórico também, mas... Histórico, a famosa bagunça, né? Essa abertura de Mono Black Agro aqui, Errante Shade. Pô, e por que que minha Shade não é a bonitona? Nem tá ligado, velho. Será que eu desliguei a opção? Pá. Liguei, no caso. Será que eu vou fazer shade? Tô nerfando a foil, então. Não, é nem foil, é a... Pô, é aquela mó bonitona lá, velho. Sabe? Nossa, além de PS, comandão vai cantar ele. Vou ter primeiro, né? Tocou, legal, legal.
Então eu quero destruir um artefato e dar 2 a qualquer alvo. Vou destruir essa mochila aqui. Vou dar 2 aqui. Muito paia desse deck. A mochila porque ela gera um card advantage, né? Se bem que seria melhor pra mim se meu oponente ficasse usando a mochila. Você podia ter devolvido errante. Esse fortel aqui tá com a cara de parada dos Angel lá. Agora não adianta mais a Cise, né? Vou fazer o Gonti aqui. Acho que Vraska é mais interessante. Que eu mato um anjo com a Vraska, né? Ah, era um Dunskar. Bom, ok. Por mim também. Que a gente vê aqui. Passa, bicho. Cardboard live não rola no cubo? Não tá rolando, mano. Uai. Tá ligado o bagulho aqui. Era pra estar. Mas, pô, se não tá, velho. Eu vou baixar aquele do untap. Ah, não. Agora que eu fui olhar o cardboard aqui, tinha um update. Abri tudo junto, né? Pra abrir o OBS, o Arena e o cardboard. Eu nunca mais vejo quando o cardboard. Não, eu já abro tudo uma vez. Ele abre minimizado e eu nem mexo mais. Mas agora. Agora eu acho que é pra tá, mano. É pra estar. No top, salve. Aí, ó. Ah, anjo de tira. Foi, pô. Se avisado antes, mas eu imagino que você tava no celular, só agora que você se aconteceu, algo assim. No! No! Fuck, celular do topo. E aí, Trooper, tudo bom, meu querido? Não, está suave ainda. Tem a remoção pra esse garoto aí. Olha, se não comprar land agora, eu podia dar Vraska, destruir o celular e devolver, né? Mas. É o que aconteceu aqui. Tchau, Gargaroto. Kakaroto. Tá ruim o áudio, uai. Ruim como, Josimard, meu anjo? Tá ruim pra mais alguém aí? VIP, nosso Garga. É, então, exatamente. Aí tá normal? Aí tá normal. Pô, Josimard, deve ser o seu equipamento então, meu anjo. Hoje o Retrofamily é de 36 na live? Da hora, Trooper. Aí sim. O que você montou, mano? Ah, eu tenho a Shade. Tenho a Sage. Eu vou fazer a Shade. Não, pera aí, o oponente tá a 10. Já achei de 5-3, deu umas cortadas mesmo, achei que o meu PC agora tá chuchu. Ah, vai ver, foi a Twitch então, sei lá, mano, sei lá. Tem grupo no Discord? Tem ou no Letop? Quer ver? Exclamação Discord, meu anjo. Tá. Tá.
Agora voltou no som da. Ah, boto fé, se passa, pá, foi isso. Faz sentido. Faz sentido, Tofuzal. Então aqui eu bato. Digamos que eu bato, aí ela toma. Ela bloca Shade, toma 2, 3. Ela vai a 5. Eu vou ter feito a Null Priest com o Gonti. Gonti puxou alguma coisa. Ela vai estar tá 5. Gonti troca com isso e dá mais 2. A Null Priest tem ameaçar. Então é nóis. Vamos lá. Nossa, só as ignorâncias aqui, né, velho? Acho que não importa, não. A gente, tipo, ganha na volta, não tem. Sei que tenha sei lá o que aqui. Um wipezão. Outro wipezão, né? Uns life gain nervoso. Nada. Neca. Um baixo. Pode ter um assentado os destroços também, né? Aí eu tô no sal. Ah, você foda-se. Acho que a Null Priest garante, né? O ameaçar aqui, tipo. Que pode blocar a Judith, pode blocar o Gonti, mas aí toma 3 Anu Priest e um de cada ping dos bichos que morrer ali já era, né? Fala Space, boa noite. Ok. Gigante um anjo com medo de um vampiro, é, então. Mas ela não é qualquer vampira, né? Ela é a sacerdotisa dos nulos do Oblívio, velho. Você viu? Não é só ela. Ela tem uns bichão na coleira, né? Se reparar ali na arte. Então eles não estão com medo dela, exatamente. Talvez. Talvez seja do bicho na coleira. Ai, Totsi. Que é isso, meu? Que agressivo. Vou tirar esse malho aqui. Qual o benefício do sub? Quero dar sub no seu canal. É a satisfação de me ajudar, ó, no Letop. Não tem nenhum benefício, mano. Tem os emotes mais da hora da Twitch. E você não vê anúncio. Mas se você acha que vai ter conteúdo exclusivo pra sub, essas coisas não tem, mano. Meu conteúdo é aberto pra todo mundo. Mas obrigado pelo sub, My Angel. Valeu, Zaço. Boas-vindas. Agradeço muito a força. Agora você tem os emotes mais da hora. Podia bolar. É, então, Thales, eu tô com essa ideia aí, mano. É que. Nossa, é tanta coisa entre. Entre a ideia do camp, tipo, eu já bolei o camp várias vezes, mas até fazer o camp é outra história, né, mano? Nossa, é mó. Sabe? Fazer esse skittering aqui. Mas algum dia vai rolar, galera, um camp pra inscritos. Vamos ver quando que eu consigo fazer. Mas uma ideia é que role. Eu tava pensando em fazer um camp de cubo draft, mas esse pai é muito complicado. Esse pai vai ter que ter selado mesmo, porque é mais fácil de administrar, saca? Aí se for selado, eu queria fazer selado da próxima edição, né? Strixhaven meio que já tá, tipo, saturadaça, velho. Vamos ver essa fita aí.
te fazer o Immerstrom aqui. Tá perto da parceria, então, Space? Eu bati a parceria, se eu não me engano, foi no dia 15 de maio. Aí eu mandei o formulário lá pra Twitch e não tive resposta até hoje. Deve ser a próxima edição. Então, é que o problema é draft, ô Trooper. O problema é a logística de fazer um torneio de draft, sabe? Que dá, tipo, muito mais trabalho. É porque aí eu pensei que o problema da logística de fazer um torneio de cubo também é o acesso às cartas, né? Que a galera pode não ter, tá ligado? Porque é só carta rara. Ah, se isso aqui toma declaration, o que que eu fiz aqui, velho? O que que eu fiz aqui? Que cagada foi essa, bicho? MH2 curti? Ah, curti, curti, olhar pras cartas, né? A gente até fez uma apreciação, Orville. Mas não joguei nada, né? Não jogo Modern. Não tô a fim de pagar 25 dólares num draft no mall. E ficou por isso mesmo. Mas a edição é muito louca olhando pras cartas. Mas até tem uma playlist lá no Orville, no YouTube, Orville. Impressões de edição e tal. Eu e o Carlos fizemos tipo um review das referências, assim. Ficou mó legal, velho. Achei que ficou um vídeo bacana. Eu gostei de fazer, pelo menos, mas ninguém tá assistindo. Mas enfim, a Twitch tá tipo Ministério de Saúde. Então, GMC, será que se eu mandar o formulário 81 vezes, eles respondem? Ai, desgrama, velho. Desgrama. Brasil é muito insalubre, velho. Nossa senhora. Mano, se o pedaço de bosta responde o primeiro e-mail da Pfizer, a gente ia tá saindo na rua agora já, velho. Tomar no cu, cara. A gente já tá saindo na rua, velho. É muito. Melhor matar o Pelt que o Loxodonte, mas eu queria tirar o Loxodonte pra atacar, né, o Jota? Eu queria tirar o Loxodonte pra já começar a bater já. Tipo, foda-se o Pelt, saca? Eu só queria dar dano aqui, porque o oponente não ia reiniciar isso aqui. Se bem que isso aqui ia ganhar trample, né? Mas eu não acho que eu ia perder pra esse Pelt, não. Mas você disse pra perder menos vida, mano? Talvez, talvez. É que eu não tinha um ataque, né? Que eu só ia bater com a bruxa. Sei que eu podia bater com tudo. Ela ia blocar a Shade. Eu ia fazer de novo, sei lá, mano. Agora eu já não me lembro mais. Mas talvez fosse. Sou solteiro e moro sozinho. Às vezes bate uma parada pra não conversar com ninguém. Nossa, perdi meu emprego, trabalho com eventos. Nossa, mano. Nossa, GMC, é. Imagino, velho. Néctar do ódio. Ah, um bicho que não bate, seis land, vamos quipar. Nossa, foda pra caralho, velho. Foda pra caralho, mano. Você tá louco, velho. É, um 4-4 atropelar em vez de um 4-4, sim. É que, pra ser sincero, eu nem pensei muito nisso hoje, Jota. Tamo aqui na. Tava tipo. Tava mais preocupado em xingar o presidente, tá ligado? Mas faz sentido, sim. Talvez você tenha razão. Sei. Teria que voltar ali, aí você pode ir lá no Seventeen Lands, a gente voltar naquela situação, contar quanto de vida eu tava. É porque o oponente tava bem sem recurso também, né? Eu acho que, tipo, buscar encerrar o jogo ali era legal. E eu tinha o Valk também pra matar o coisa, né? Eu tinha o Valk pra matar o caralho lá, velho. Pra tirar o coisa depois, o Pelt. Então, tipo. Aí se o oponente me atacasse com o Pelt, eu tava suave, porque eu ia continuar atacando. Se ela não me ataca com o Pelt, eu jogo o Valk, tiro o Pelt, dá na mesma, é isso aí. Me xingar o presidente? Não, lógico que é, mano. Gold a gente ganha todo dia. Xingar o presidente, um dia, se tudo der certo, aquele animal vai sair de lá. A gente não vai mais ter que xingar ele. Nossa, que raciocínio é esse?
Ah, 15 lentes, 2 double face, deck agro é bom. Se a curva for bem baixa, sim, o Space. Se a curva você tiver bastante coisa de 3, de 4, eu usaria 16 lentes para duas modal, sabe? Mas se a curva for muito baixa, acho que dá bom, sim. Só chat tem um hack verde, é então, velho. Nossa, mano. Nossa. Pior que no começo da pandemia eu fiquei sem fornecedor, né? De Temac. Join me. Porque I will protect you. até eu achar um fornecedor que entregasse aqui, I né? will guard your advance. Nossa, mó trampo, velho. Fiquei, sei lá, mano. Uns 2 meses, assim, na cara limpa. Na maior mesmo, ô louco, o Jay Rogers não quer jogar não, velho. Que é isso? 2 meses? Eu sinceramente eu não sei se foi 2 meses, se foi menos. Se só foi tipo umas 3 semanas, mas pareceu que foi 2 meses. Eu não tenho a menor ideia, velho. Eu não tenho a menor ideia, mas. Que já faz o quê? Faz 1 ano. E ao mesmo tempo a gente tá no mesmo mês, né? Já é junho de 2021, a gente ainda tá em março de 2020. Quantos troféus no cubo? Zero troféu. Eu só tenho os troféus dos cubos passados. Esse agora, zero, mano. Zero. Vamos ver se agora sai. Vamos ver se agora sai. Essa acho que é a sexta run, velho. Esse pá. É que eu joguei bem pouco cubo também. Tipo, essa é a sexta run. Fiz 5 vezes 2-1. É que eu joguei pouco, mano. Eu tava mal na bad, final de semana, desanimadão. Aí eu fiquei jogando Jumpstart pra caralho, em vez de jogar cubo. Eu não dava muita energia pra jogar cubo, não. Nem jogar Magic, na verdade. As poucas eu tipo, meio que só entrei pra fazer umas questzinhas no Jumpstart, não tem que pensar muito. Mas é, faz uma semana o cubo tá online. Os cubos anterior, uma semana de cubo, eu já tinha jogado 15, 20 runs, tá ligado? E não só 6. Só olhar lá nos meus coisas depois, velho, 17 Lands, vai, com certeza vai ter algo assim, sabe? Tipo, 20 runs em uma semana, 6 runs em uma semana, que é mega anômalo, né? Eu tô de boa também, eu ainda tô lá no alto, no placar. Tá suave. Essa quarentena tá igual aquele filme Dia da Marmota. Pior que eu tô ligado à história desse filme, mas eu não lembro, mano. Eu sei que o cara fica repetindo, mas eu não lembro bosta nenhuma do filme, assim. Que é um run? Um run é um draft hoje, MC. Um run é abrir o cubo, montar o deck e jogar todas as partidas. Isso é um run, que a gente chama de run. Que aí, tipo, engloba já tanto a parte da montagem quanto das partidas, né? Raio! Ratatá! Arenita? Um jogo de GF completo, exatamente. Exatamente. Fazer esse dragão vampiro cabuloso aqui. Pô, imagina, My Angel. Qualquer dúvida, velho. Meu linguajar às vezes fica bem carregado de termo técnico e gíria. Qualquer dúvida aí, não só o GMC, qualquer pessoa que estiver assistindo que não entendeu algum termo aí, não hesite em perguntar, galera. A gente tá aqui pra tirar dúvidas. Hard Sacrifice agora gostei, é. Sushi. Legal, né? Electrolyze. Tá. Vamos sacrificar aqui então, né? Pra já dar uma crescidinha neste Dragon. Exilar este Raio.
Raios! E aí, oponente? Ah, tá. Nossa, esse oponente não faz land aqui, que eu nem ia entender nada, né? Fazer areninha. Art Sacrifice agora eu gostei. Ah, deixa eu pegar o Ragdos que eu monto nessa encarnação da Copeira também. Tirar Electrolyze. Pô, agora é dragão carrega nós. Vocês vão engordando que é um porco de sítio. Não, nem me fale, velho. Nossa. Então, né? Pô, ontem eu andei tipo coisa de... Ontem eu fui orçar uma cadeira lá, sabe? Foi coisa tipo de 15, 20 minutos ida, 15 volta a pé. Eu tô com a perna doendo, velho. Tô com a perna doendo hoje. Isso foi ontem, sabe? E eu tô com dor, assim, nas panturrilhas de andar, velho. Eu sei que é de andar, porque é a única coisa diferente que eu fiz da vida. Isso por andar 40 mil. Sim. Tá, aqui eu sacrifico. Não, preciso tomar cuidado, com certeza, mano. É que meu único exercício físico desde um ano atrás é subir e descer um lance de escada uma vez por dia. Seis lances de escada uma vez por dia, né? Tipo isso, mano. Se resume a isso. Fazer essa shade aqui. Eu acho que é interessante matar essa channeler. É, eu não... Não acho estranho não engordar, não. É a bad, velho. Bad trip, mano. Aí, ó. Lutava boxe, tá bem far, perdia musculatura. É tipo isso, né, velho? Tipo isso, mano. Quem já era sedentário é outra história, né? Tipo, quem fazia exercício aeróbico, sabe? Quem caminhava, fazia essas coisas, mano. Mas é, tipo, se você praticava coisa na academia, por exemplo, você não tá indo na academia, a tendência é você perder musculatura mesmo, né, velho? Depressão, é, não comer direito, isso mesmo, mano. Eu já engordei mais na vida, tá ligado? Teve uma época que eu tava comendo pra caralho, mano. Quando... Que os primeiros 6 meses eu não morava com o Tomás, né? Os primeiros 6 meses com o Tomás. Quando eu vim morar aqui, mano, eu engordei pra cacete, velho. Eu tava mal comendo, mano. Fazia nada. Aí depois eu comecei a sair, comecei a mandar e tal. Aí comecei a perder esse peso de volta. Mas agora eu tô ganhando de novo, mano. Porque eu caminhava pra caralho também. Tipo, antes do Covid, eu ia jogar champzinho na loja ali 3 vezes na semana, tá ligado? Até 4. E a loja era tipo uns... 5. Loja é o quê? Uns 40, 50 mil daqui de casa, velho. A pé. Então andava bastante, sabe? Mas é, mano. Diabetes, nossa, Nilton. Foda, mano. Foda. Ainda bem que fez exame, exatamente. Estamos razoável aqui. Dá pra manter essa mão na draw.
tutor pegar uma land. Eu jogo a land agora, né? Landzinha tapada. Tutor pega a vermelha, isso vai ser importante. Se a gente comprar naturalmente ou não. Fortelou, tá? A pessoa oponente tem um behold, né? Tá pegando aqui. Nossa, Sandrona e Arquimago. Já Sandrona, né? O Arquimago eu mato com o comando. E vamos fazer sagadinho e virada. Preservar minha vidinha aqui. Não, academia agora é insanidade completa, velho. Nossa, você tá louco. Ser humano pisar na academia agora. Tá quantos drafts? Exclamação current, meu anjo, mas tá 2-0. Mas sempre que você quiser saber. Exclamação current. Depois de full vacinado, depois do país full vacinado, né? E nossa. Ei, eu quero tipo Summit, eu acho que eu quero a Flame of Passage na real pra tirar uma land do meu deck. É, mano, as doses, o tempo de imunizar, mais o tempo tipo da maior parte da população tá imunizada, é, então, não vai ser tão rápido assim. Mas eu acho que ano que vem tá rolando sair de casa. Espero. Nossa, eu sabia desse choque, né? É, atenção zero, velho, mas enfim, vamos lá. Eu sabia desse choque. Vamos lá. Pô, se ano novo eu pudesse passar com a galera, ia achar bem legal, velho. Ia achar bem legal. Vamos ver, vamos ver, vamos ver o que vai acontecer. Trocar. Eu vou matar o Emeritus comando e eu já devolvo o dragãozão pra minha mão. Vai ficar ativando a Channeler, né? Boa ideia também. Tô com umas 5 saídas marcadas. Ah, não. Isso aí nem me falha. 1000 pessoas pra ver, né? Mas... Ah, Departure, legal. Legal, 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 legal. Saudade do acaso, é então, né? É, esses tempos eu tava na varanda aqui de casa, mano. Aí eu vi um casal, amigo meu. Tem uma pizzaria aqui na esquina de casa. Eles colaram aí retirar uma pizza. Ainda nem pra falar, pô, sobe aí, né? Vamos bater um papo, sabe? Tipo... Bosta, né? E se a gente desvira com esse predador aqui? Nem faz saudade beijar na boca, nem faz dar gatilho. É, meu amigo.
Complicado, velho. Nossa. Tomar. Quer brincar de rei? Sei, caloteiro contra vampirão. Who is more fuck? Vai ser um ano de fez. Nossa, 2022, ô louco. Cerveção. Nossa, tem tanta coisa quente aqui, né? É mais provável a pessoa oponente rodar, tipo, instantâneas do Grave num UR, né? Tipo, um Gerhulk do que dar um reanimate num bicho. Então, deixa esse Behold aqui. Qual seria a pior coisa que um Gerhulk poderia me fazer agora? E vamos lá. Castelinho Loctuen carrega nós. Tibalt do topo já tá online também, vambora. Galera desacostumada a beber morrendo nas noites antes da 1 da manhã. Ai, galera passando mal, né, velho? É, mas eu com certeza tô bebendo muito mais também depois que começou o Covid do que antes, velho. Você não tem dúvida, cara. Nossa, tipo... Inteira. Gente inteira. Ah, sem dúvida aumenta, né, mano? Vou comprar aqui. Talvez eu devia ter... Não sei, velho. Porque se eu vou pro combate também, a pessoa oponente pode usar o Electrolyze, né? Então, tipo, não ia mudar muito aqui minha decisão, na real. Tem que ficar exilando as instantâneas pra isso aqui não crescer, né? Não morrer do nada. Mas aqui eu tô batendo 7 também. Deixa o Electrolyze. A gente tá indo a 5, dragão letal. Vai lá. Tem um caloteiro ali pra dar aquela chumpadinha. Aqui ela consegue bater até 9. Tipo, fazendo duas mágicas. O bagulho fica 4-4. Eu uso o Hall aqui. Se a pessoa oponente tiver um raio na minha cara e outra coisa ali, a gente se lascou. Vamos ver. Se ela começar tapando a canalizadora, eu sei que eu tô safe. Tá, eu já vou encerrar já, linda. Ah, não. Desgraçadinha. Desgraçadinha.
podia bater aqui ou não. Deixa eu limpar, legal. Ela vai tentar me matar no meu turno, né? Ela não tem nada. Vou dar uma pausa na pick-up. Posso usar a manutenção pra dar evidência antes da minha draw step, né? Bom, a bruxa ela não pode lidar. Porque a bruxa tem ward 3. Teria que ter um global aí de chão pra tirar minha bruxa daí. Eu posso blocar o paloteiro predador ali. Se ela ligar Channeler, bater com tudo, aí eu posso chumpar a Channeler com a bruxa. Tá, virou a Channeler, ufa. O que que exilou aí? Escolheu a erupção, tá? Boa. A erupção do predador. Eu sacrifico o mercador em resposta. Aí eu tomo 7. Quase. Ô, louco, raid da Beturba. Brigadão, querida, pelo raid. Boas-vindas, galera. Quem não me conhece, meu nome é Luiz. Sou amigo Cheiras. A gente tá jogando aqui um cubo. Tá quase acabando. Estamos aqui em momentos tensos da final. Dois na minha cara e faz um tesouro, tá? Tentando não morrer aqui. Obrigadão pelo raid, gente. Espero que sua live tenha sido da hora, ver. Bom descanso pra você. Tá. Nossa, vai ficar por um, velho. Aí ela dá o eruption aqui, eu sacrifico o mercador. Aí eu tomo 5, vou a 1. Nossa. Abriu uma box de MH2, que da hora. Que da hora. E aí, o que, que veio de bom? Que massa. Que sonho. Tá, sacrifico aqui. Vou exilar aqui qualquer spell. Comando de prismário. Se o bicho ficar vivo. A pessoa oponente bate aqui. Ah, não pode bater, né? A batela morre na volta, mas aí eu desviro do envenenar, mato aqui e ganho. É isso, acho que deu nóis, galera. Fazer antes de comprar, né, pra dar evidência. Incede aí, vai. Yes. Primeiro troféu, galera. Primeiro troféu no cubo. Precisamos de 6 tentativas, mas ganhamos. Veio macaquinho? Pô, aí sim. Macaquinho lindo demais, nossa. Troféu, galera. Troféu. Deixa eu botar em English aqui. Fala, Jamal. Tudo jóia? Ah, esse deck ficou bem bom, viu? Eu gostei bastante desse baralho aqui. Spawn melhor que a gente montou até agora nessa cubeira. Então esse é o nosso quase mono black. Tava splashando aqui o Predador. Comando de Colagan, bela carta mesmo. Judite e Utibalt. De resto era um mono blackzão. Bem da hora. Então é isso, gente. Cartas baratas, Tot Seas, interação barata, bicho barato. Tutorzão ajudou também, né? Bem legal. É isso aí, arena pra dar uns draw. Então massa. Obrigado a você que assistiu. Obrigado a Mipe Cards por apoiar o nosso canal. E até a próxima gameplay.